fazer aqui. Hoje ele tá enfermado, filho. Mesmo com a enfermeira muda, deixei a semana toda. Lá no Nacional eu tava com 2 dias de fêmea só. Ele era direto na fêmea. Cortei a unha ontem. Pensei que ia ficar com medo de mim, mas não tá não. Bora, fuzil, olha o papai aqui. Tá com medo de papai? Fala, pô. Fala pra rapaziada aí, você tá com medo? Bora, moleque. Aí, garoto, solta a bitola, filho. Corta, filho. Garoto. Como é que canta? É muito bico, filho. É muita melodia. Fuzil aí, ó. Vamos, moleque, vamos? Garoto, mesmo coçando. Moleque. Um outro, garoto, vamos? Moleque. Vamos, moleque, vamos? Vamos, garoto, vamos? Vamos, filho. Vamos, moleque, vamos? Já passou o gavião. Coceira do caramba tá aí. Moleque, garoto. Ô moleque, ih, porra. Moleque, que eu gosto de você, filho. Canta lá e canta cá, filho. Vamos? Garoto. Moleque. Ih, moleque. Ih, filho, ó. Cantou no meio, cantou na grade. Como é que o bicho tá alucinando? Aí, moleque, ó. Para de se coçar também. Na grade. Ih, moleque, de novo. Ela tá marcando essa porra? Vira pra cá, quem tem que ver sou eu. Deixa esses caras ver a goela lá. Ih, moleque, ó, na grade. Moleque. Vamos outro, pai. Ih, garoto, vamos outro, pai. Vamos, filho. Filho. Moleque. Canta pra caralho. Vamos, moleque. Ih, filho, com fêmea na muda e tudo. Vamos. Garoto. Vamos, moleque, vamos. Filho, canta na grade. Chega de coçar, caçador. Caraca, mano. Vamos, moleque, vamos. Moleque. Moleque. Vamos, moleque. E garoto, ó, cantou na grade lá. Vamos, moleque. Cantando na grade pra caralho, não sei porquê, mano. Colheu do lado, não tá nem cantando. Tá nem agredindo. Moleque. Vai te coçar, rapaz! Caraca, mano! Que isso, cara? Ih, moleque! Caralho! Ih, moleque, vamos? Garoto! Vamos pra caralho, filho! Ó, de novo, na grade! Ó! Tá doido! Vamos, rapaz! Moleque, ó! Na grade! De novo! Vamos, cachorro! De novo! Vamos, moleque, vamos? Fala, rapaziadinha. Galera, vocês viram aí o vídeo. Vocês viram aí como o fuzil tava. Cara, não tem nem o que falar. Hoje completou aí 21 cantadas acima de 100. Passarinho tava muito bem no Nacional. Ia dar uma cantada acima de 100 no Nacional também. Infelizmente, como mostrei para vocês, falei para vocês,
passarinho a unha agarrou mesmo no coleiro, não foi sacanagem, não foi mimimi. Vocês acompanham meu canal, sabem que o passarinho canta mesmo demais. Hoje, tornei fraco, quarta-feira, né, galera? Muita gente trabalhando, muita gente... Muito coleiro já indo pra muda, verdade é essa também. Então a roda não tava muito grande, aquela roda gostosa que a gente gosta. Mas tinha muito passarinho cantando, passou gavião umas 4 vezes na roda. Cara, tá, quanto mais a roda é pequena, mais é dá esse índice de gavião. Às vezes não é nem gavião passando, um trinca de gavião, aí outro trinca, começa tudo parar, é complicado. Mas felizmente já tá chegando já fim da temporada aí, né? Então isso é normal. Enfim, falar sobre o torneio, né, em si. Fuzil cantando muito, entrou um absurdo, cantando pra caramba de novo, mais uma vez cantando a beça, cantando pra porrar mesmo. Não sentiu, eu achei que ele ia sentir, porque deu umas piadinhas de frio, mas não sentiu. Por isso que é bom não pegar na mão, né? Muita gente falou, pô, era pra você ter pego na mão. Eu falei, calma, filho, relaxa. Conheço meu coleiro. E ele esfriou, que eu falei que eu tinha acabado... Acabou o torneio pro passarinho e tal, acabou a temporada pra ele. Porque ele esfriou? Porque o passarinho foi 5 meses doente. Ficou 2 meses aí, 1 mês eu pegando ele na mão direto, passando pomada e tal. Todo mundo conhece a história do passarinho, né? Mas foi por causa disso. Por isso que ele não tava querendo ir lá pro até esqueci o nome do troço lá pra poder cortar a unha. Porque ele já sabia que lá era pesadelo. E pegar na mão é pior ainda, porra. É pior ainda. Teve gente que falou, ah, eu borrifo, ah, eu faço isso aqui. Mano, eu faço isso, é o meu jeito, eu faço o que eu faço aqui e tal. Então, fuzil hoje 120 cantos, me dando aí 6º lugar. E poderia ter cantado muito mais, infelizmente passou gavião na hora da marcação dele, tava coçando muito também, mas enfim, são coisas que acontecem. Mas o é o luxo, aquilo ali não são coisas que acontecem não. O que esse passarinho fez hoje comigo, meu irmão, eu nunca vivi na minha vida. Nunca vivi e nunca vi. Eu já vi todo coleiro, na hora da marcação, ele vai comer. Isso daí é normal. O coleiro, a maioria, não canta os 15 minutos. Ele vai comer, ou vai beber água, alguma coisa ele vai fazer. Meu irmão, o Eolux estava lindo demais, cara. Lindo demais. Com 2 para 3 minutos, ele pediu o primeiro visto. Com 6 para 7 minutos ele pediu o segundo. Ou seja, ele estava no ritmo. Estava naquele ritmo alucinado ali de 20, 18, 14, 16, cantando um minuto direto. Cantando muito daquele jeito dele. Acho que eu até gravei o vídeo aí. Mano, quando deu 7 minutos cravado, o passarinho parou de cantar. Foi para comida. Foi para comida. Até aí tudo bem. Comer é normal, como eu falei para vocês aqui no início. Só que o passarinho ficou 8 minutos na comida, filho. Aguenta, ele não cantou mais. Ele ficou 8 minutos na comida. Resumindo, finalizou com 115 cantos. Dá pra acreditar? Tava mó galerão atrás, vai dar 200, vai dar 200. Ah, vai dar 220, vai dar 215, vai dar 250, vai dar 240. O coleiro deu 115 cantos. É coisa de maluco, rapaz. Coleiro, quando eu falo pra vocês que o coleiro é coisa de doido, vocês não acreditam. Mas vou falar uma coisa pra vocês, eu nunca vi isso não, cara. Por exemplo, vou dar um exemplo pra vocês do Tesouro Divino. O Tesouro Divino, um tempinho atrás aí, ele deu 208 e 2 semanas depois ele ia dar 250. Ele com 2 minutos pediu o primeiro visto, depois deu uma bobeirinha, pediu o segundo com 6, se eu não me engano. Meu irmão, ele parou de cantar, não quis mais cantar. Foi comer, ficou lá na comida, bebeu água, comeu, bebeu água. Só que ele voltou, faltando aí 2 minutinhos, sei lá, ele voltou a cantar, deu 160. Agora o Luxo não voltou não, cara, não quis voltar não. Ficou lá na comida, ele subia, ele descia, quando eu dei os potinhos dele embaixo, ele descia, comia, depois ele subia, deixava a comida lá, ou comia, sei lá, e voltava. Olha o piste comum, pra quem vai perguntar, e, ah, você botou mistura? Não, simplesmente é o piste normal. Vai entender, né? Mas tá bom. Mais 2 troféuzinhos para estante aí. Mais uma cantada acima de 100 do fuzil, mostrando aí a sua regularidade absurda. No Nacional, mais uma vez, não cantou acima de 100. Ele ia dar uns 70, 60 e poucos cantos. Não, eu mandei RA. Não cantou acima de 100 por causa do que aconteceu.
Uma unha dele agarrou no puleiro duas vezes. Ele ficou se batendo, ficou maluco. Tava bem, tava cantando bem. Tava com 3 minutos, 30 e poucos cantos já. Eu tava cantando por 150, 160. Mas é assim mesmo. Vida que segue, bora que vamos. Mais um vídeo pra vocês. Tamo junto, deixa o like, se inscreva. E é nóis.